Durante a operação, as máquinas são submetidas a vários fatores dinâmicos que impactam seus componentes, causando condições irregulares, como desbalanceamentos, folgas, problemas de lubrificação e desgaste, podendo evoluir até a falha funcional da máquina. Sensores online são a nova geração de instrumentos para análise de vibração. O Smart Track Pro é o sensor de vibração da Traction, desenvolvido para o monitoramento contínuo de ativos rotativos, com tecnologia baseada em aprendizado de máquina. A Traction utiliza inteligência artificial para examinar os dados e identificar padrões associados a falhas específicas das máquinas. As análises são realizadas comparando o comportamento do equipamento com outros milhões de ativos similares ao redor do mundo, permitindo uma análise detalhada das variações ao longo do tempo. Assim, é possível identificar falhas potenciais automaticamente, com taxa de assertividade de 80 até 95%, aumentando à medida que os alertas são verificados e a IA aprende mais sobre o comportamento deste equipamento. O Smart Track Pro é totalmente sem fios e possui uma bateria interna com autonomia de 3 a 5 anos, dependendo da configuração das coletas. Com uma frequência de aquisição de até 32 kHz e um acelerômetro triaxial, você tem acesso a análises completas do comportamento vibracional. O termistor em sua base, próximo à carcaça, permite o monitoramento de temperatura de forma não invasiva, com estrutura em policarbonato Macrolon e proteção IP69K, que garante resistência máxima contra poeira, vapor d'água e jatos de alta pressão. A instalação deve ser feita em pontos estratégicos, próximo das fontes críticas de vibração, em uma superfície rígida. O Smart Track Pro possui uma base robusta, que pode ser fixada através de um adesivo universal para uma montagem rápida e não invasiva, ou rosqueando o parafuso M8 direto no equipamento para casos com níveis de vibração mais extremos. Todo tipo de equipamento rotativo fixo que possui um perfil de vibração definido pode ser monitorado, incluindo equipamentos como motores, redutores, compressores, bombas, ventiladores, turbinas, mancais, CNCs, pontes rolantes e muitos outros. O Smart Track Pro monitora equipamentos com rotação na faixa de 1 RPM até 48 mil RPM, com valores de vibrações de até 100 mm por segundo de velocidade, até 16 G de aceleração, e funciona em temperaturas de operação de menos 40 graus centígrados até 110 graus centígrados. O Smart Track Pro, equipado com um algoritmo patenteado RPM Encoder, é capaz de monitorar máquinas de RPM variável de forma eficiente. O sensor identifica em tempo real a velocidade de rotação do equipamento, permitindo assim um conhecimento preciso e contínuo sobre a rotação real da máquina. Além disso, a tecnologia exclusiva de detecção de acionamento, Always Listening, habilita o sensor a utilizar algoritmos avançados para verificar se o equipamento está ativo antes de iniciar as coletas. Isso é particularmente útil para máquinas com ciclos operacionais intermitentes em operações discretas, assegurando que os registros sejam feitos exatamente durante o funcionamento desses ativos. O Smart Receiver Pro envia dados de monitoramento de forma simples e rápida, utilizando apenas um ponto de energia. Ele se comunica de forma independente via rede móvel, sem a necessidade de cabos ou Wi-Fi. Os sensores usam um protocolo de comunicação de 915 MHz para se conectar ao receptor, evitando interferências eletromagnéticas e perda de dados. O sistema suporta até 100 sensores em multicanais, funcionando até 100 metros em áreas com obstáculos ou mais de 1 km em campo aberto. A Traction possui certificação ISO 27001 e todos os dados são 100% armazenados em nuvem no sistema da AWS, Amazon Web Service.
as coletas ficam registradas na plataforma da Traction, criando um histórico de condição robusto dos equipamentos, podendo ser acessados a qualquer momento e de qualquer dispositivo, como celulares, tablets e computadores. A plataforma oferece monitoramento geral e detalhado de máquinas, com três modos de coleta de vibração. O modo tendência registra, a cada 60 segundos, os valores globais de velocidade e aceleração, acompanhando a evolução da deterioração dos componentes. A coleta especialista permite configurações personalizadas de espectro de velocidade e aceleração de acordo com a necessidade do equipamento. O Smart Track Pro gera espectros de 16 kHz com 32 mil linhas e coletas de até 64 segundos, fornecendo análises profundas do comportamento vibracional. O terceiro modo é a coleta de autodiagnóstico, que a cada 30 minutos gera os espectros de vibração necessários para que a IA tenha os detalhes do comportamento do ativo. A inteligência artificial analisa continuamente todos esses dados e gera automaticamente diagnósticos de condição ao detectar uma anomalia, mostrando qual modo de falha foi identificado, sua severidade, e monta uma prescrição com possíveis causas e o que deve ser inspecionado. Toda análise automática passa pela validação de um especialista que verifica o alerta e determina a necessidade de uma intervenção naquele contexto operacional. Traction, inteligência artificial a serviço da sua manutenção.